E se você pudesse resumir as vantagens que você, a sua equipe, a empresa no geral aí teve, quais as principais vantagens que você acha que o método ágil trouxe? Bom, um deles, controle, ordem e menos estresse para o time, né? Muito menos. Então, o ambiente também se sente bem diferente, né? Já não tem essa tensão de falta de foco, né? Que vai acontecer depois, né? Então, você trouxe uma calma até na área, na empresa, né? As coisas vão mais tranquilas. Todos os dias tem problemas, né? Óbvio. Mas já não entra essa coisa de que, ah, entrou um problema e todo mundo saía correndo, era um desespero, né? Mas agora, Tava louco. assim, pois já não tinha tempo para resolver nada, né? Então, agora não, agora entra um problema, ah, beleza, vamos colocar ele no backlog, né? Vamos saber a prioridade, vamos falar com o cliente e, segundo isso, vamos trabalhando, né? Então, é muito mais gerenciável o negócio, né? Qualquer situação, por mais forte que seja, né? Tem tido situações bem fortes também. Já entra com mais controle, mais calma, né? Não temos tempo de analisar, então já, igual, aplicando a mesma metodologia, né? Uma reunião, vamos ver o que acontece, fazemos os itens e eles, segundo isso, vamos trabalhando, né? Então, permite muito mais controle, na realidade, é impressionante.